Estádio Algarve recebeu no sábado, dia 27 de setembro, mais uma etapa do circuito mundial Eternal Running e que contou com centenas de participantes. 40, maioritariamente portugueses e espanhóis, tiveram que superar uma louca corrida de aventura de cerca de 8 km, muita lama e muitos obstáculos, com várias transições incríveis. Thank you.
só quero agradecer a presença de todos. É a 4ª edição aqui em Portugal, aqui em Faro, Santo Algarve. Para o ano, sejam cá novamente. Obrigado. Volveremos el año que viene también, el último sábado, el último domingo de septiembre, eso será el año 2015, décimo circuito mundial. Hoy es el presente de Tomás, del ganador. Mais Algarve. Do Sotavento ao Barlavento. O Algarve no mundo.